Falando de Sintra e da sua magia, Taylor Moore, um amigo da Liga Nostra, desde há alguns anos aqui vive e se dedica a divulgar pela imagem o feitiço visual deste local ímpar, usou recentemente uma expressão que é em si um programa de ação para a nossa associação e para os defensores do património em geral. Sintra, building a legacy, construir um legado. Para isso cá estamos, iguais entre muitos, mas atentos e críticos, cidadãos e criativos, certamente. Estamos na estrada, não estamos na verba. O desejo que os trabalhos sejam profícuos, participados e, sobretudo, enriqueçam o acervo documental de Sintra, seja pela futura edição das comunicações produzidas, seja pela sua difusão nas modernas plataformas de comunicação ao desporto. Não é só a Sintra de Ferreira de Castro, não é só a Sintra dos Maias, não é só a Sintra dos grandes escultores, quer dizer, que fazem e que moldam a nossa imagem cultural. É também tudo o resto. Tudo o resto, uma cultura virada para as pessoas. Sintra é a capital do romantismo. Sintra, é evidente que não é só esta obra, é esta obra mais aquelas que eu já vou passar a seguir a ler, mas sobretudo, é também duas circunstâncias. Os Maias, de Lessa de Queiroz, nos vão dar uma imagem romântica de Sintra, e João Godil tem um belíssimo trabalho sobre, justamente, Sintra nos Maias de Lessa de Queiroz, e que eu fui agora visitar há pouco, justamente para fazer este trabalho, e é, de facto, é um romance sempre de caráter nacional e tendo uma projeção nacional, sobretudo a partir de 1920, 1930, vai projetar a imagem romântica de Sintra na consciência da classe média portuguesa e vai trazê-la até hoje, praticamente. Hoje está a ser superada, esta imagem romântica está a ser superada por outra imagem. E essa imagem romântica é justamente o fundo de Germânia com a Sintra pintoresca.